Olá, tudo bem com você? Hoje vamos analisar o capítulo 26 do livro de 2 Crônicas. Uzias seguiu os passos do pai. Primeiro, fez o que o Senhor aprova. Segundo, tornou-se poderoso. Terceiro, infelizmente, tornou-se também orgulhoso e quarto, terminou mal. Verso 4, Deus é misericordioso. Mesmo tendo Amazias cometido pecado, ele o elogiou. Ter feito algo correto. Devemos agir como o Senhor, nosso Deus, e enaltecer as coisas boas que as pessoas fazem, aquilo que as pessoas têm de bom, especialmente quando são nossos filhos. Isso pode ser chamado de reforço positivo. Elogiá-los, é, destacar aquilo que eles têm como qualidade e evitar dar destaque àquilo que eles têm de ruim, os maus traços de caráter. Verso 5 diz assim. Enquanto buscou o Senhor, Deus o fez prosperar. A importância da permanência, da perseverança. Não basta conhecer a Deus uma vez, não basta ir a Jesus uma vez. Enquanto buscou o Senhor, Deus o fez prosperar, Deus o abençoou. Precisamos continuar nessa busca, precisamos manter essa comunhão com Deus constantemente. Versos 8 e 15. Fama e poder. São coisas perigosas na vida de quem não sabe lidar com elas. Sem consagração e entrega, fama e poder tornam-se maldição. Verso 12: Antes de ser homens de combate ou qualquer outra coisa, devemos ser chefes de família, ou seja, sacerdotes em nosso lar. Não adianta ganhar o mundo, vencer batalhas e perder a família, perder a mais importante das batalhas, que é aquela que tem que ver com a salvação. Dos nossos mais chegados, do cônjuge e dos filhos. Verso 15: Temos que usar a tecnologia para lutar do lado certo do conflito. Aqui o verso fala de máquinas de guerra que eles usaram para lutar. Hoje temos muitas máquinas, temos muitas tecnologias, temos muitos recursos que facilitam a pregação do Evangelho e até alguns relacionamentos. Temos que usar tudo isso para o bem para lutar. Do lado certo do conflito. Verso 16: O seu orgulho provocou a sua queda. Sempre ele, sempre o orgulho, destruindo pessoas. Fujamos dele. O orgulho cegou os dias a ponto de ele assumir prerrogativas sacerdotais que lhe eram proibidas. O pecado nos afasta gradativamente de Deus. Longe dele, somos capazes de fazer loucuras. 17. O mundo precisa de sacerdotes corajosos que não temam enfrentar os poderosos a fim de defender o que é certo. 19 A loucura de Uzias foi punida com um símbolo do pecado na testa, a lepra. E verso 21, fim dos orgulhosos que vivem em pecado, desprezo, humilhação e isolamento. É outro capítulo que nos propõe uma escolha importante. Se vamos seguir a Deus, buscar nele sabedoria e humildade, ou dar vazão aos nossos pecados, dar vazão ao nosso orgulho. Escolha com sabedoria. Viver sem Deus é loucura. Eu sou o pastor Michel Soborges. Desejo a você um dia muito feliz e abençoado na companhia permanente de Jesus.